esquecer. Na hora, né? Só não falava, né? Só não falava, mas... Ah, o resto? Já puxa. Carro de quem? Aí, inscrições abertas aqui já pra medição, hein? Rebaixado. Pode chegar no barraco azul lá do som aqui. Hoje não vai rolar não, né? Vai estar de jipe hoje. Vamos chegar, galera. E aí, parceiro? Fala, tu, né? Como é que é? Bora hoje, parceiro. Ih, parceiro, tá ligado aquela... Pô, tá barato as coisas aqui hoje, hein? As coisas pra comer hoje tá barato aqui. É? Geralmente é uma paulada. Ó, o picolé, beijinho. Tá? O filho da puta aqui é mó engraçadinho, é cheio de graça. Cheio de graça. Bicho, é quem tá de moto, filho? É? A tatu. Tatuagem. Não. Aqui, ó. É. Não, eu tô no velho. Ah, bem tá. Tá intertido aí. Posso perder ele não. Perder ele. Lemão tá namorando a irmã do Bruno. Que Bruno? Bruno, bebê, lembra dele? Não. Branquinho. O único que tá fora da risca é a minha. Coitado.